Rafael e agora eu vou fazer a torta de sardinha do meu projeto Masterchef. E os ingredientes que eu vou precisar vão ser 3 ovos, um pão royal, um saquinho de queijo ralado, 2 latas de sardinha, um sal, óleo, molho de tomate, leite e farinha de trigo. Agora os utensílios que eu vou precisar vão ser liquidificador, uma panela grande, uma forma, uma luva e uma espátula. Agora vamos fazer o molho. Vamos precisar de ajuda de um adulto, que no caso é a minha assistente, a minha mãe. Ela vai fazer essa honra para mim. Você vai precisar de 2 latas de sardinha, amassar, agora você vai colocar a sardinha no fogo. Agora vamos acrescentar o molho de tomate. Agora vamos acrescentar um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta do reino. E vamos esperar ferver um pouco para a gente desligar. Agora vamos deixar esfriando o molho enquanto a gente faz a massa. Vamos à receita. A gente vai precisar de 3 ovos. Eu vou quebrar um ovo. Agora vamos à receita da massa. Você vai ter que precisar quebrar 3 ovos e colocar dentro de uma tigela. Depois disso você vai colocar os 3 ovos dentro do liquidificador. 1,5 xícara de leite. 2 xícaras cheias de farinha de trigo. 3 colheres de queijo ralado. Mais cheio. Mais cheio. Vou fazer de novo. Meia xícara de óleo. Para finalizar a massa, vai ter que acrescentar um pouquinho de sal. Bater a massa no liquidificador até ela ficar homogênea. Depois que a massa estiver homogênea, nesta consistência, você vai acrescentar uma colher de sopa cheia de pó royal. Você vai bater mais um pouquinho para misturar na massa. Bom, agora que a gente tem o molho e a massa pronta, a gente vai pré-aquecer o forno e durante 10 minutos e deixando na temperatura 180 graus. Agora vamos untar a forma para a torta não ficar grudada nas beiras. A gente vai colocar um pouco de azeite e espalhar. Depois da gente ter espalhado o azeite, a gente vai colocar um pouquinho de farinha de trigo na forma toda. Então, depois de juntar a forma, a gente vai despejar a massa e espalhar. Depois da gente ter espalhado a massa, a gente vai colocar o molho em cima da massa e espalhar.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Agora vamos levar a nossa torta pro forno e esperar 40 minutos para ela ficar pronta. Agora vamos ver como que a torta ficou depois de 40 minutos. Então, gente, a torta ficou pronta. Eu acho que tá bom pra comer, deve estar muito gostosa. E eu fiz tudo com a ajuda da minha mãe, assistente Fabiana. Espero que vocês gostem. Um abraço. Fui.